Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a Porfia, bendizemos o teu filho, o teu nome, Mãe do céu, a que vivemos, Mãe querida. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso ventre, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus em nome por nós, do Pai, do Filho, aleluia, do Espírito Santo. Alegrai-vos e exultai, ó Virgem Rainha Maria, do céu, aleluia, alegrai-vos, aleluia, porque o Senhor ressuscitou, porque aquele que merecestes verdadeiramente trazer em vosso aleluia ventre, aleluia. Oremos. Ressuscitou, ó Deus, como disse, que vos dignardes alegrar, rogai o mundo a Deus com a ressurreição nós, do vosso aleluia Filho. Nosso alegrai, Senhor Jesus Cristo, exultai, ó Virgem atendei-nos, Maria, aleluia, suplicamos, porque a graça o Senhor de ressuscitou pela proteção da Virgem Maria, aleluia, sua mãe. Oremos. A glória da vida, ó Deus, eterna, que vos dignardes alegrar, pelo mesmo Cristo, o mundo com a ressurreição Senhor do vosso Filho. Amém. Nosso meus Senhor irmãos, Jesus Cristo, irmãs, atendei-nos, vos suplicamos, sítio a santo, graça de alcançarmos, pela proteção da Virgem Maria, da nossa Mãe sua Mãe, Santíssima, e do a seu glória Jesus, da vida eterna, a colocarmos em oração, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor, a rezarmos juntos, amém, os tantos meus mistérios irmãos, gloriosos, reunidos e nesse primeiro neste mistério, sítio santo, queremos contemplar a ressurreição de Jesus, da nossa Mãe Santíssima, Jesus e do seu Filho Jesus. Não me detenhas, pois ainda não subi para o meu Pai. A rezarmos Maria juntos, Madalena, os tantos mistérios foi gloriosos, e anunciou aos discípulos. E nesse vinho, primeiro Senhor, mistério, queremos esta experiência que os cristãos devem ter, a ressurreição ter de Jesus, de forma a poder Jesus anunciar, não me detenhas, que pois ainda está não vivo, subi para o meu Pai. E enche a nossa Maria vida Madalena, de luz. Queremos nos foi unir e anunciou aos discípulos, vinho, a rezar por todos aqueles. É esta que experiência hoje, que os cristãos Lanka devem ter, der a sua de vida forma como testemunho a poder e anunciar amor a Cristo e a com igreja, muita alegria que Cristo rezemos está vivo suas almas e enche para que o seu a testemunho nossa vida fortaleça de a fé cristã. Queremos nos unir nesse mistério, Pai nosso que estás rezar no céu, por todos aqueles, santificado que hoje seja o vosso Sri nome, Lanka. Venha a nós o vosso reino, testemunho, seja feita a vossa vontade, a igreja, assim na terra, rezemos como pelas no céu, suas almas, para que o seu testemunho fortaleça a fé cristã. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra Ave como Maria, no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia Ave Maria, de graça, cheia é de graça, convosco, o Senhor é bendita convosco. Seus vós bendita entre as seus mulheres, vós entre as e bendito mulheres, é o fruto, e do, bendito vosso é o ventre, fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia Ave de graça, Maria, o cheia é de convosco, graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós, bendita entre, as vós entre as e mulheres, e bendito é o fruto, e do, bendito vosso é o fruto ventre, do vosso ventre, Jesus. Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Da vossa agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Apareceu brilhando a Virgem Maria, treze de maio. Ave Maria, Ave Maria, Ave No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Cristo morreu uma só vez pelos nossos pecados. Sofreu a morte segundo a carne, mas voltou à vida pelo Espírito. Subiu ao céu e está sentado à direita de Deus. A ascensão Cristo, de Jesus ao com céu. A sua ressurreição, Cristo e morreu uma só vez, abriu para sempre pecados, as portas da sofreu vida a morte segundo a os carne, que seguem mas voltou à vida os pelo novos Espírito, caminhos que ele abriu. Subiu ao céu mistério, e está sentado à direita de Deus. Também, junto com Maria Cristo, Santíssima, com a sua ressurreição por e todas as intenções, abriu para sempre aqui as portas altar, da vida a todos, sobretudo pelos que mais seguem fielmente os mais necessitados, novos caminhos que ele Pai abriu. Nosso, que estais no nesse céu, mistério, santificado também, seja o vosso junto nome, com Maria Santíssima, venha a nós o vosso reino, a rezar por seja todas feita as a vossa vontade, apresentada assim na terra aqui nesse como altar, no céu, sobretudo pelos mais enfermos, os mais necessitados. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Então nas almas nova luz brilha. No terceiro mistério glorioso, vamos contemplar a descida do Espírito Santo. Pedro disse: arrependei-vos e peça a cada um o batismo em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Recebereis depois o dom do Espírito Santo. No terceiro mistério glorioso, vamos contemplar a descida do Espírito Santo. Recebemos o dom do Espírito Santo. Pedro disse: somos templos. Arrependei-vos e peça a cada um o batismo e nos ajuda a praticar em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Recebereis depois o dom do Espírito Santo. Peçamos a nossa conversão e de todos os pecadores, povo de Deus, principalmente aqueles que recebemos o dom do Espírito Santo. Somos templos onde ele habita e nos ajuda a praticar o bem. Céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós a nossa conversão e de todos seja feita a vossa vontade, principalmente aqueles na terra como que perseguem os cristãos e que fazem o mal a todo mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Destas modas de uso pecado. Quarto mistério glorioso, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora. Ela enxugará as lágrimas dos seus olhos, e não haverá mais morte, nem luto, nem pranto e nem dor. A Virgem Maria, na sua Assunção, já alcançou o estado glorioso, de vida plena. Contemplamos a Assunção de Nossa Senhora. Levantemos os nossos olhos. Ela enxugará as lágrimas dos seus olhos. E demos graças a Deus. E não haverá mais morte. E junto com nossa mãe querida. Nem pranto e nem dor. Nós queremos também. A Virgem Maria, na sua Assunção, já alcançou o estado de vida plena. As famílias que estão em crise. Levantemos os nossos olhos para ela. E demos graças a Deus. Desnorteada. E junto com nossa a paz, mãe querida, nas famílias. Nós queremos também, Pai nosso que estás no céu, mistério, santificado seja famílias, o vosso nome, venha a nós o vosso reino, crise, seja feita a vossa vontade, que estão divorciados, assim na terra como por no toda céu. Toda juventude desnorteada, peçamos a paz nas famílias. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, Ave Maria, assim na terra graça, como no céu. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Ave Maria, cheia de graça, Senhor, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Há 13 dias, ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Virgem Maria voltou para o céu. No quinto mistério glorioso, contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Pai da glória, possa iluminar os olhos da vossa mente, para vos fazer compreender qual a esperança a que foste chamado. No quinto mistério glorioso, a contemplação de Maria, contemplamos a coroação de Nossa Senhora do universo. O Pai da glória, possa iluminar os olhos da vossa mãe. E a imitar para vos as fazer virtudes. Compreender mistério, qual a esperança vamos dedicar a que foste chamada igreja, a contemplação de Maria, de modo especial pelas vocações sacerdotais e religiosas, incita-nos ao maior pároco, amor para com ela, nossa mãe, pelos e a imitar as suas virtudes, pelos seus bispos, mistério, pelo nosso Papa, vamos dedicar e pedimos toda pela a intercessão igreja, de nossa mãe. Numerosas e santas vocações sacerdotais e religiosas para a Santa Igreja. Reze pelo Pai seu nosso que estás no céu. Reze, santificado seja o vosso nome. Pelos seus venha bispos, nós, o vosso pelo nosso reino. Papa. Seja feita a vossa vontade, pela intercessão de nossa assim mãe. Na terra como numerosas no céu. E santas vocações sacerdotais e religiosas para a Santa Igreja. Pai nosso que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Ave Maria, assim na cheia terra, de graça, como o céu. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito graça, Santo. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, ó Maria, bendita é o fruto sem do pecado. Vosso ventre, Jesus. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Nós temos o costume de rezar pelo Santo Padre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pela missão que tens em frente da Igreja de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois essas vós entre as mulheres, Marias, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santo Padre, pela sua saúde e pela missão que tens em frente da Igreja de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. O Senhor é convosco. Bendita sois vós, entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Rainha, mãe bendita de sois vós entre as mulheres, vida, doçura, esperança, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a pois, advogada nossa mãe. Salve, rainha, olhos, misericórdia, a nós volvei. Vida, doçura, esperança, nosso mostrai. A vós, bradamos, degredados, bendito fruto do vosso ventre. A vós, suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ó doce sempre Virgem Maria. E a pois, advogada por nós, santa mãe de Deus. Vossos olhos, misericordiosos, a nós volvei. E depois desse desterro, dia santo da ressurreição do Senhor, bendito fruto do vosso ventre, a Ele, que junto de sua mãe possamos ter uma vida nova, sempre Virgem renovada Maria, em Cristo. Rogai por nós, isso, Santa Mãe de Deus, consagremos a nossa vida, a nossa família, ao coração de Maria. E nesse dia santo da ressurreição, ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço junto de sua mãe, possamos ter uma vida nova, e em prova da minha devoção para convosco. Por isso, vos consagremos dia para sempre, a nossa família, os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca,
meu Senhor, minha, inteiramente todo meu ser, eu me ofereço, porque assim sou vós, ó incomparável Mãe, e em prova da minha devoção, guardai-me e defendei-me, como propriedade neste dia e para sempre. Lembrai-vos de que vos pertenço, terna meus Mãe, ouvidos, Senhora nossa, a minha boca, aguardai-me, meu coração, defendei-me, inteiramente todo meu própria, ser. E porque assim sou vós, ó incomparável Mãe, dos objetos, guardai-me e defendei-me, a hora verdade dos objetos religiosos. Lembrai-vos de que vos pertenço, terna Mãe, Senhora nossa, aguardai-me, defendei-me, como coisa própria. Amém. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente, sejais, Senhor, fonte e origem, e fazer que levando consigo bênçãos, este símbolo que de fé sempre e piedade, promoveis a piedade, se vão transformando a imagem fiéis, do vosso Filho. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria do Espírito e dos santos Francisco e Jacinta, o Senhor esteja convosco. Assisti benignamente os vossos servos, abençoe-vos o Deus e fazer que levando consigo Pai, este símbolo Filho de fé e piedade, Espírito Santo, se vão transformando a imagem Uma do vosso Filho, todos. Seja louvado Ele que é nosso Deus Senhor convosco Jesus na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma boa tarde a todos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Portareis. Aleluia. Rex orex secundas. Aleluia. Aleluia. Ora pro nobis dare. Aleluia. Rex orex circo de si, aleluia.